que acontece quando você é vítima? Você quebra uma coisa que foi estabelecida por Deus. Você é líder. Você nasceu para governar. Porque quando você entender que na sua limitação você ajuda a gente que está pior que você, você vai abrir essa boca de defunto. Primeira coisa que você vai tratar como inimigo e tem que tratar é essa coisa aqui, ó, chamada procrastinação. Que é procrastinar? A dica que eu te dou é que todos esses termos você saiba com clareza o que significa. O que precisamos de fazer em relação a inimigos? Precisamos conhecer o inimigo. Numa guerra, se eu tiver dois inimigos, eu tenho que escolher um para não ser. Aí você fala, como assim? Seguinte, se eu sou inimigo de alguém e encontro um inimigo do meu inimigo, eu tenho que escolher um dos dois para ser amigo. Olha que loucura. Presta atenção. Anota o código. É um código do Sun Tzu. É um código de guerra. Inimigo do meu inimigo é meu amigo. Se você não entender que o inimigo do seu inimigo é seu amigo, você vai ter duas pessoas contra você. Então, quando você achar alguém que é inimigo do outro, daquela coisa ou pessoa, né? Se você estiver numa guerra declarada, você tem que passar pro lado de alguém que é inimigo do outro. Por quê? Vou explicar. Fernando Henrique Cardoso sempre foi inimigo do Lula, sim ou não? Inimigo, entre aspas, né? Inimigo. A vida inteira, Fernando fala mal do cara. Geraldo Alckmin, a vida inteira, inimigo do Lula. Foi a vida inteira, não foi? Já viu ele abraçando o Lula alguma vez? O que você viu nessa eleição? Um cara que ficou de um lado e o outro, que é sedutor, sabe código de guerra. O que ele fez? Ele abriu mão, né, de conseguir as coisas sozinho, pegou todos os inimigos do Bolsonaro e fez com que esses inimigos do Bolsonaro, que também era inimigo dele, passassem a ser amigo dele. Então vocês vão fazer um triângulo assim, ó. Por que você tem que entender com clareza essas coisinhas aqui, ó. Você tá nesse topo. Você tem um inimigo de cá e aí aparece outro inimigo. Só que esse inimigo tá focado nesse, esse tá focado em você. E se você não juntar com esse aqui, você vai arrumar é dois que vai arrumar pressão pro seu lado. Se você tiver vários inimigos e não entender essa teoria aqui de guerra, você vai encontrar no meio do caminho pessoas que de forma gratuita vão te atacar. O que você percebe aí que aconteceu na política e vai ficar bem claro pra você? Na política, o Lula abriu mão de todos os inimigos, transformou todos em amigos e juntou a maior pressão que você já viu da história contra uma outra pessoa. E o Bolsonaro tava que jeito? Com políticos, quase ninguém do lado dele. Então, fala com a boca agora pra você entender. O inimigo do meu inimigo é meu amigo. Isso só vale em guerra. Porque você, de fato, você não suporta inimigo. E ainda mais inimigo do outro. Só que é uma grande oportunidade de você conseguir vencer. Pablo, o que você tá falando? Fala com a boca assim, ó. Defeito é um grande inimigo. Só que eu preciso dele. Só em guerra. Isso vai mudar a sua cabeça. Algumas coisas você não gosta de fazer. Vai ter que fazer no estado de quê? De guerra. Como é que faz com a procrastinação? Primeira coisa que você tem que entender de procrastinação, entender com clareza. Então, qual é o significado? Significado de procrastinação, a ladra da alma. Procrastinação, significado, a ladra da alma. Então você tem três esferas, seu corpo, sua alma e seu espírito. Quem é a procrastinação? Sua alma está sendo roubada pela esfera menos importante. Qual que é a esfera menos importante? Seu corpo. A alma é eterna, precisa ser redimida. Seu espírito é eterno e está pronto. E seu corpo está sendo treinado. Quem é o mais importante? O espírito. Segundo, a alma. Terceiro, o corpo. O que é procrastinar? É quando o corpo, que é menos importante, que é o que dura menos aqui na Terra, tá roubando a alma. É um furto. É um furto ou um roubo. Já sei o que é. O que eu preciso fazer pra parar de procrastinar? Responde pra mim, vocês. O que eu preciso fazer pra parar de procrastinar? Tem que fazer o quê? Primeiro, saber o que é. Tem gente que não sabe o que é procrastinar. Procrastinar é quando você deixa um ladrão entrar na sua casa. Sempre tenha clareza do significado. Depois você vai fazer o segundo passo. Crie uma analogia para te assombrar se for um inimigo. Então o que é uma procrastinação? Deixar uma pessoa entrar dentro da minha casa e roubar minha casa e deixar dormir na minha cama. Você deixaria isso acontecer? Deixa sim. Quem ainda é ou até ontem era procrastinador? Levanta a mão. Dica para você parar de procrastinar. Algumas coisas precisam ser largadas, deixadas, canceladas, pausadas e foca só no que faz sentido. Quando você entender isso, a procrastinação vai diminuir, porque você tá com uma vontade louca de fazer o quê? Fazer o tempo inteiro mil coisas. E não precisa. Precisa de fazer coisas para completar esse ciclo e subir o próximo nível. Então vamos resolver a procrastinação. Eu já sei, eu crio uma analogia. Essa analogia se chama âncora. Vou anotar aqui as três coisas que vocês têm que fazer. Primeira, letra C, clareza. Já entendi com clareza? Clareza. Segundo, tenha clareza do significado. Segunda coisa que eu vou fazer, criar uma analogia. Analogia, e aí você pode escrever no seu caderno assim, ó, âncora. Vou escrever aqui pra todo mundo depois chegar, entender, ó. Clareza.
Coisa. Aqui, ó. Âncora. O que que é uma âncora? Uma âncora vai fazer você pegar um navio, bateu na ponte agora em Niterói. Esse navio soltou. Se ele tivesse ancorado e devidamente amarrado, ele não ia bater na ponte. O que que é uma âncora? A âncora tem um sentido positivo e tem um sentido negativo. Quando eu tenho uma âncora no navio, esse navio não sai de lá. Então tem âncoras do passado que você precisa erguer pra você continuar navegando. Mas tem coisas que você precisa dar âncora, senão você passa do ponto. Então joga a âncora e aí você consegue parar em alto mar, você consegue parar em algum lugar, tá? Eu quando vou pescar, né, em rio, eu levo uma, às vezes uma coisa bem pesada, um sorte de carro e amarro a corda, paro no meio do rio, jogo até encostar no chão e amarro. E eu pesco do meio do rio com a âncora. Eu consigo estacionar, mesmo no rio, uma corredeira, eu consigo parar o barco. Então tem âncora positiva, é a intencional. Eu quero fazer isso. Então como que eu crio uma âncora? Lembra sempre de fazer uma analogia. Tá até com A aqui, ó. A âncora é o metaframe, é um quadro na sua cabeça pra você sempre lembrar e falar assim, dá pra resolver. Aí você lembra dessa história. Quer ver? Eu vou lembrar uma âncora que eu já te ensinei. Lembra que... Alguém lembra de uma analogia que eu fiz sobre uma senhora de 300 quilos que fica num prédio? Ela é a âncora de quê? Escassez. Ou seja, vocês acabaram de lembrar pela âncora. Aí o que acontece? Você é dono do prédio. Eu vou chegar nela aí. Vou chegar na escassez, que é uma forma de você não prosperar. Você lembra da escassez. Aí eu te falo, o prédio é seu, você chega na portaria, ela já não deixa você entrar. Você vai subir no apartamento mais básico, que tá no primeiro andar, ela também fica te acompanhando, ela fica o tempo inteiro olhando. Quando você vence ela, ela sobe pro segundo andar e deixa você ficar no primeiro. Aí você sobe pro segundo, ela fica te atormentando. E qual que é o lance? Olha a âncora, tanto que é forte. Eu vou fazendo ela subir, ela vai perturbando em cada nova subida minha. Só que na hora que eu domino o andar, ela fala, eu vou subir pro próximo. Aí eu vou subindo, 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 até chegar no terraço. E ela vai continuar atormentando lá, até que você empurra lá de cima. O final dela é triste, né? Não fica com dó, não. Porque se ela não tiver um final triste, você vai ter uma vida inteira triste. Ela vai sempre te controlar. É uma senhora de 300 quilos. Você sabe por que ela invadiu o prédio? Porque você não cuida. Como você não cuida do prédio, o que ela faz? Ela fala, deixa que eu cuido. Aí ela entrou sem autorização, porque você era improdutivo. Acabei de falar âncora. Procrastinação. Procrastinação é um mendigo. E esse mendigo chega em você pedindo comida e atenção. Você dá, ele entra, dorme na sua cama, não toma banho. E esse mendigo te segura na cama todo dia. E esse mendigo é fedido. E eu quero que você lembre que você que deixou e você continua, porque você fica com dó dele. Pra você ver o tanto que dó é importante. E aí você fala, eu vou sair pra trabalhar. Aí era só falar pro mendigo, vai pra rua, filho. É lá que é seu lugar. Você não quer tomar banho, você não quer trabalhar, você não quer mudar, você não quer fazer isso, você não quer fazer aquilo, você não quer fazer? Não, não quero. Então faz o seguinte, vai pra rua agora. Lá é o seu lugar. Só que aí você fica com dó. Aí você fala, não, eu vou ficar olhando, vai que ele rouba as coisas. Aí você não trabalha mais, não tem ideia mais, não faz nada que precisa ser feito, nem dentro de casa você estuda. Aí o mendigo gosta de ver seu rios. Ele gosta de ver o TikTok. Aí ele vai, abre o TikTok. Aí ele fica do lado. Aí, ah, isso aí eu gosto. Essa é a âncora. Então, o que você tem que entender? Quando você descobre a clareza do significado, isso vai fazer você respeitar esse negócio ou não. Segundo, âncora é uma história. Eu crio a história e essa história, quando algo não me faz bem, eu tenho que criar uma história nojenta. Depois que eu faço a âncora, tenho clareza. Você vai colocar aqui, ó, tratamento. Como é que eu faço? Como é que eu faço o tratamento? Procrastinar. Deixo sempre para depois. Preciso de uma ferramenta. Como é que eu curo a escassez? Preciso de uma ferramenta. Pablo, dá para curar com a mente? Sim, mas para testar, a mente não testa. Aí tem que agir. Você se considera procrastinador? 77% das pessoas são procrastinadoras e 23% disseram que não. Então, se 77% de quem está assistindo aqui agora se considera procrastinador, qual que é o problema? Cadê o resultado que era para estar aí? Não está, porque você não plantou, você não fez. O que é procrastinação? É deixar para amanhã o que eu poderia ter feito ontem e estou remoendo no hoje. Por não corrigir o que está errado desde ontem e colocando na culpa da manhã. Ficou complexo, né? É mais ou menos assim. A procrastinação parece que ela é muito... É gastar o hoje por não ter feito ontem, prometendo fazer amanhã. E aí fica uma guerra para culpar alguém. O procrastinador, ele culpa ontem e põe a esperança da manhã, mas hoje ele não faz. O que eu tenho que fazer? Uma ferramenta de tratamento. Para tratar a procrastinação, eu preciso priorizar aquilo que faz sentido. As pessoas que fazem sentido, os projetos que fazem sentido. Vou explicar. Quando eu entrei, mergulhei de cabeça, corpo, alma e espírito na política, eu fui desconectando de tudo, porque eu sei o que ia acontecer. Eu ia ficar meia boca numa coisa e meia boca na outra. Eu não sou desse jeito. Quando você está dividido em coisas que não fazem sentido, você vai tentar distribuir energia e não vai conseguir aplicar em absolutamente nada. O que a gente tem que entender? O tratamento, ele vai funcionar
desde que você seja severo. Pega a âncora e lembra sempre dela. Esse mendigo não entra na minha casa. Tem gente que é muito boazinha. Não, mendigo pode morar aqui em casa. Você quer mudar de vida, mendigo? Não, vai pra rua. A senhora da escassez. Você sabe que ela nasceu pra perturbar e tomar todo o imóvel seu que você tá improdutivo. Você vai deixar ela morar no prédio? Vai ou não? Então a primeira coisa chama-se procrastinação. O que, que eu faço com procrastinação? Eu tenho clareza, a ladra da alma. Culpar o passado e o futuro e esquecer que dá pra fazer no agora. Qual é a âncora? Te dê a âncora. Mendigo que não deixa você sair de casa. E você fica morrendo de dó dele. Você nunca mais vai esquecer. Qual que é o tratamento da procrastinação? Coloca num papelzinho tudo que você vai fazer. Cancela o que não faz sentido. Nesse mesmo papel coloca pessoas que estão te atrapalhando. Vou te dar uma dica. A minha âncora lá atrás, quando eu aprendi sobre procrastinação, era um macaco. Olha o que, que são âncoras. Quando eu conheci o Marcos Paulo, eu fiz assim, ó. Eu queria bater 7 dígitos. Eu salvei o contato do Marcos. Marcos 7D. Aí a gente bateu algumas vezes. Eu falei, agora eu quero bater 8. Eu mesmo fui lá e troquei o número dele. Marcos 8D. Depois eu peguei e mudei. Marcos 9D. E aí o que acontece? Pega o microfone ali. Marco Paulo, 10 em 10. Eu coloquei Marcos 7D, Marcos 8D, 9D. A gente bateu um 9D híbrido de 180 milhões de reais no lançamento. Aí o dia que a gente bateu, eu escrevi aqui, ó. Marcos 10 em 10, fazer 1 bilhão de reais no lançamento híbrido. Aí alguém fala, pô, você é perturbado. Todo mundo falava no 8D, no 9D. Vai falar sempre. Eu tenho problema com isso? Toda vez que eu achar o Marcos, eu digito 10 e aparece o nome dele. E eu uso âncora pra tudo que eu quero fazer. Você perguntar pro religioso, a preguiça é um demônio. Se você perguntar pra uma pessoa que acorda todo dia e faz o que precisa ser feito, ela vai chamar de incompetência. O que é a preguiça? Eu te explico quimicamente. A preguiça é da forma química. Olha aqui pra mim nesse sofá. Olha o que é a preguiça. A gravidade tá te puxando pra baixo, pra cima ou pra frente? Pra baixo, certo? Então eu vou deitar. Acabei de deitar, meu corpo acaba de entrar em repouso. Isso aqui é física. Vou ficar 1 minuto em repouso. Qual que é a tendência do meu corpo depois de 1 minuto? Continuar em repouso. E a cada tempo que eu fico nesse repouso, tenho uma certa dificuldade de voltar a ter o movimento. De vencer a inércia. Só física. Não vou falar nada aqui de crença, não. Falando só de física. Então, para quebrar a inércia. Eu acabo de deitar. Se você acabar de deitar e falar, vou levantar, você levanta. Mas a cada tempo que vai passando, o seu corpo vai repousando. A sua corrente sanguínea vai diminuindo a pressão. Tudo vai entrando nos eixos e você desconecta e fica quietinho. O que todo mundo acha assim, meu, morro de preguiça. Não é preguiça. É porque você precisa de vencer a gravidade. Você tem que sair da inércia. Você tem que sair, né, desse repouso. Não sei se você sabe, mas inércia não é ficar parado. Vou dar uma aula de física. Inércia é quando o corpo está num movimento contínuo, seja parado ou na mesma velocidade. Se eu estiver em 30 por hora e continuar sempre em 30 por hora, estou inerte. Olha que doideira. Tem gente que é zumbi andando. Eu estou sempre inerte. O que é inércia? A inércia é manter aquela constante. O que você tem que fazer? Você precisa tracionar para sair da inércia. Se eu sair do estado de repouso e da inércia que eu estou, eu vou ter que vencer, porque meu corpo ficou 6 horas, ficou 8 horas na posição horizontal. Aí esse negócio de levantar da cama, tanto que é difícil. Já usei todas as técnicas. Ó, técnica número 1, há 10 anos atrás, jogar o travesseiro no chão. Aí eu não gosto de dormir sem travesseiro, o que, que eu vou fazer? Vou levantar pra pegar o travesseiro. Outra técnica, jogar o lençol, jogar a coberta. Cansei de fazer isso. Técnica. Outra técnica, colocar o celular 3 metros de distância pra ter que levantar por causa do despertador. Aí você vai levantar, né? Tem uma pessoa do seu lado, você não quer acordar. Você levanta rapidão, desliga e fala, agora é a hora. Eu olho pra cama e falo, eu volto ou não volto? Fala com a boca assim, ó. A preguiça é química. Vou falar outra coisa. Cada assunto tem um viés, tá? Por exemplo, toda vez que um religioso for tratar qualquer coisa, ele vai absurdamente chamar aquilo de demônio ou de coisa espiritual. Não está errado, porque tem demônio que entra, demônio lá que ele impera numa potestade de realmente improdutividade. Aí ele vê você que está feliz na improdutividade, ele tem brecha para fazer o que ele quer. Isso é fato. O que, que eu faço então para a preguiça? A preguiça é romper a inércia, que seja do zero ou de 30, é sair daquilo. E é muito difícil, você ficou 6 horas, 8 horas deitado. Por isso você tem que achar um motivo para levantar. Como viver na preguiça? Fique na inércia. Tem preguiça a 30 por hora, tem preguiça a 60 por hora, tem todo tipo de preguiça. O que é uma âncora? Eu vou contar um negócio que vocês não sabem. Tem gente que vem aqui várias vezes ver essa cena, mas você tinha que enxergar a cena aqui atrás do palco. A cara que eu fico aqui e a cara que eu faço quando eu passo nesse ferro aqui. Aqui tem um ferro. É uma âncora. Pegar em maçaneta de porta é uma âncora. Encostar em volante de carro pra mim é uma âncora. Olha a âncora.
Se eu pegar numa maçaneta, eu faço assim, ó, ó. Se eu encostar no volante do carro, se estiver do lado, você vai rir. Eu faço assim, ó. E eu passo desse ferro aqui, ó. Você não tá vendo, ó. Aqui minha cara tá normal de alguém que não vai começar uma palestra. Quando eu encosto aqui, ó. Eu passo aqui, eu faço assim, ó. Troquei de ambiente. Não sei se quiser anotar essa âncora, faz muito sentido. Por quê? Porque a sua cara é ruim. A minha também. O que que eu faço? Geralmente as pessoas que andam em super carros ou carros de luxo, essas pessoas sempre estão com cara de bosta. Vocês já perceberam ou não? Aí eu falei, toda vez que eu pegar num volante, sorri. E o que incomoda todo mundo é falar, nossa, mas você é tão rico, mas tão gente boa. Ou seja, as pessoas têm visão errada de gente rica. Como é que quebra essa crença? Eu preciso ressignificar isso, né? E eu dou conta de ressignificar na vida, todo mundo chega perto de mim, todo mundo fala, mas não é possível, um cara igual você trata todo mundo bem. Mas esse é o normal da vida. Aí a pessoa encontra um monte de rico, pálpebrazinha, queixinho inclinado, peito sempre acima do ângulo. A posição, sabe? A pessoa tem nojo disso. Mas você sabe o que mais atrapalha a pobreza? É a riqueza inadequada. É a postura errada dos caras. Então aquele senso de, sabe, do não me toque, aquilo bloqueia a cabeça de quem é improdutivo. Se você tem nojo de gente rica, você tem que saber uma coisa. Não vai ser rico nunca. Tem a culpa do cara que faz isso porque acha que ele é melhor mesmo. Os ricos são assim. Eles acham que a posse qualifica ele para ele ser melhor que alguém que não tem posse. Eu não vejo diferença nenhuma numa pessoa para outra. Por quê? Porque o que qualifica a pessoa para mim é ela saber quem ela é. Se eu vejo uma pessoa rica que não tem identidade, só tem dinheiro. Dinheiro acaba, mas dinheiro troca de mão. Identidade não, quando ativa, acabou. A gente tem uma dificuldade aqui no lugar que a gente mora, que as pessoas chamam a gente de novos ricos. Eu prefiro ser um novo rico do que ser um novo pobre. O que está acontecendo com esses novos tempos? Tem gente por conta da tecnologia ficando muito rico e tem gente por conta da mesma tecnologia que não migrou os negócios, está virando novo pobre. Tem um negócio chamado inversão social. O Brasil, dos 197 países do mundo, é o país que mais tem inversão social, sabia? De rico ficando pobre e de pobre ficando rico. Talvez vocês não saibam da história, até é interessante você saber. Um dia eu cheguei, hoje nós estamos de boa, estamos felizes, eu e meu vizinho, mas um dia ele estava lá bravo demais, tomou umas. Cheguei de Ferrari e ele, que carro barulhento, eu, tá bom. Aí eu fui descer do carro, eu tava gravando meu filme pra rodar no Netflix e tudo. Tava com a equipe, com as câmeras tudo ligadas. Ele chegou e meteu um empurrão em mim, bum, no meio da rua. Aí a esposa sai e fala assim, você é um rico que não sabe gastar seu dinheiro. Eu falei, o que vocês têm a ver com isso? Aí eu fui, tem como parar, o que foi, fazendo pergunta e tal. Aí eles começaram a me xingar, me deram um empurrão. Calma, gente, vocês estão doidos, eu tenho emocional pra aguentar, calma, relaxa aí todo mundo, respira. Aí ele me xingou de tudo, me empurrou, me xingou, tudo. Aí eu olhei pra ele, falei, então vamos fazer o seguinte, eu vou subir na minha calçada, eu quero ver se você é homem pra subir na minha calçada, sobe aqui na minha calçada. Aí ele, não, não vou subir na calçada, não. Aí ele chegou pertinho da calçada e começou a me zucrinar, ele é mó gente boa. Aí ele falou assim, você tem que saber que nós somos ricos igual, você tem helicóptero, eu tenho helicóptero, não sei o que, não sei o que. Aí eu falei, não, peraí. Você me empurrou, você bateu em mim, você me xingou, sua mulher me xingou. Mas falar que eu sou pobre igual você, eu não vou aceitar não. Mas ele pulou dessa altura. Eu falei, tem mais. Você não gosta de ter como vizinho? Ele falou, não. Então pode vender essa casa e ir embora dela, que essa casa é minha agora. Pode pôr o preço nela e pode ir embora. Você acabou a discussão, o cara murchou, a mulher saiu. Então faz o cheque, é só falar quanto e pode sair da casa. Leva só as roupas e deixa tudo aí. A história é, o cara me empurrou. A mulher dele me empurrou, eles me xingaram, tiraram meu espaço, tudo, não importei. Só que aí eu tô lá de boa, aí eu coloquei um muro emocional, né, que era a minha calçada, ele cessou. Aí veio com essa conversa, e ele falou, não, a gente é rico igualzinho. Eu falei, você me xingou, você me bateu, você fez isso, a mulher também. Agora pobre igual você, eu não vou aceitar não, vou rebaixar não. Aí o trem ficou azeitado. Aí fui dormir, quando eu fui deitar, a esposa dele liga e fala, sai daqui, vai embora pro Goiás. Estou contando isso com muita alegria, porque eu mesmo, um dia vi ele passando na porta, eu cheguei, vizinho, você é amado e tal, abracei. A Carol viu, ela falou, eu não suporto ver você fazendo essas coisas. Você é muito cara de pau. Eu falei, mas eu não fiz nada. Eu tenho um problema. Quando você começar a prosperar, você vai arrumar problema de graça, sabe disso, né? Graça, não sei explicar. A prosperidade incomoda. Quando eu descubro a clareza do assunto, a âncora precisa ser instalada, ativada, eu parto para o tratamento. Vamos fazer aqui a escassez. Escassez. Escassez é uma palavra incrível que termina com Z. Escassez. Vamos pegar a mesma coisa que a gente acabou de fazer. Você volta aqui na tela. Tá aqui, ó. C, A, T. Você vai fazer a mesma coisa. Escassez. C, A, T. O que é a clareza da escassez? A escassez é um buraco
na caixa d'água. Pelo amor de Deus, higienize o cérebro. Anotem uma tarefa. Higienização cerebral. Por que limpar o cérebro? Para ele ficar mais potente. Se você limpa seu cérebro, você vai ter uma garantia. Seu cérebro vai ficar mais potente. Vou dar um exemplo. Alguém que está sentado aqui na primeira fileira consegue ver um quadradinho de luz que está aqui? Consegue? Então, onde você está? Você consegue ver que tem milhares de quadradinhos ou não? Cada LED é um diodo emissor de luz. É como se fosse o pixel da televisão. Quando você olha isso aqui é como se fosse o seu cérebro. Cada luz, imagina que cada luz dessa é uma caixa gigante, cheia de informações, cheia de tranqueira. E isso aqui é seu paredão de informações. E aí você quer falar coisas impressionantes. Clareza de escassez. O que, que escassez é? Escassez é furo na caixa d'água. Eu posso vir com a mangueira, eu posso pegar o caminhão de bombeiro e encher, vai vazar. Eu posso dar na mão do escasso qualquer tanto de dinheiro, vai acabar. Vai acabar. Então a clareza é um furo na parte de baixo da caixa d'água. Qual a âncora? Escassez é uma bruxa de 300 quilos que tomou a administração do seu prédio por improdutividade. Não sei se você sabe, na lei, a lei autoriza invasão de propriedade privada. Você sabe disso ou não? Autoriza. Qual que é a destinação dos patrimônios privados? Claro que a Constituição Federal também defende, né, que esse patrimônio é seu. Você não paga os impostos do Estado para manter a responsabilidade social, pode tomar isso de você. Ele toma isso de você porque você não está contribuindo com a sociedade, mesmo que o patrimônio seja seu, ok? E se você vê que está em abandono esse negócio e ninguém tomou providência, tem gente que entra no imóvel, usa o Código Civil e pede uso campeão. Mas tem terreno regularizado por improdutividade e abandono. O diabo toma sua vida por abandono. Um monte de gente invade imóveis urbanos e rurais por improdutividade. Gente folgada também toma sua vida. Porque ele olha para você, ele é seu amigo. Fala, você não faz nada com sua vida, deixa que eu cuido. Sua vida virou extensão da minha. É folga ou não? Mas a culpa é sempre sua. Então na escassez, escreve a âncora. Bruxa de 300 quilos que invadiu. Pablo, por que você está pegando no pé? Só porque ela tem 300 quilos? Porque a escassez, ela não tem movimentos rápidos. Ela vai ser sempre lenta e vai sempre tentar te deixar para fora das suas coisas. E ela tem que ser essa figura bem nojenta e tosca para você perceber que ela não vai deixar, ela não vai andar rápido, ela vai ser bem lenta. Ela já é uma bruxa, 300 quilos, invasora. Se você conseguir ridicularizar as âncoras, é mais fácil de você lembrar também. Qual que é o tratamento da escassez? Quer tratar assim ou não? Cardápio, tampa o lado do preço. Quer tratar a escassez? Põe dinheiro debaixo do sapato aqui, ó. Cansei de fazer isso. O método para vencer a escassez chama disponibilidade de recurso. Eu anotaria isso aí, se você tem esse problema. O que eu fiz? Assim, vestia a meia, colocava a nota, o tênis, e vestia. E eu ficava o tempo inteiro com a nota de 100 falando assim, ó. O dinheiro é meu escravo, o dinheiro é meu escravo. Aí você fala, pá, isso é um trem idiota. Não é. Pegava o porta-luva do carro, colocava dinheiro. Gaveta na empresa, dinheiro. Todos os lugares, dinheiro. Todos os lugares, todos os lugares, todos os lugares, todos os lugares, tudo. Aí alguém fala, mano, nem tem esse tanto de dinheiro, põe nota de 2. Tem gente falando, não, eu queria pôr, mas não tem esse tanto de dinheiro, né? Isso é uma besteira que você está falando. Pega em notas pequenas, mas chama disponibilidade de recurso. Essa geração que anda com dinheiro de plástico mostra quanto você tem de dinheiro? A maioria não tem nem dinheiro lá dentro, tem o quê? Crédito. E crédito não é disponibilidade de recurso, tá? Por que eu estou pedindo para você fazer isso? Porque isso é um tratamento de escassez. Teve uma vez que eu fiz isso num treinamento, foi incrível. Tinha 40 pessoas, eu falei para eles, levem a nota de 100. E eles ficaram 4 dias comigo no treinamento. E aí o que acontecia? Todo mundo passava o treinamento com essa nota aí de baixo. Chegava uma hora que a pessoa entendia, ela arrancava e jogava o dinheiro em qualquer lugar, no meio da chácara onde era o negócio. E aí o que acontecia? Eu falava, você pode pegar seu dinheiro. Não, tô nem aí. E aí a desconexão era tão forte. Esses grupos prosperaram tanto. Porque quando você entende o que, que o dinheiro é, rola um desapego, você desconecta disso. E isso vira seu escravo. Pablo, se eu fizer direitinho, isso é um tipo de tratamento. O disponibilidade é um, colocar ele aqui vai fazer você entender que ele fica debaixo dos seus pés. Tem gente que coloca o dinheiro sempre aqui no olhar, e está tomando a visão, dinheiro sempre na frente. Casar, dinheiro na frente, ele nem olha a pessoa, ele olha o dinheiro. Ele vai relacionar com Deus, o dinheiro fica na frente, assim, ó. Deus me abençoa, senão eu não vou te servir. É mais ou menos assim a oração. Ele faz uma oração bonita, mas no final você acaba escapando assim, né? Sempre dinheiro. Ele vai casar com alguém, ele vai ter amizade com alguém, dinheiro, tudo é dinheiro. Tem gente que tem dinheiro no nível do olhar. Tem gente que tem na boca, parece que tem umas notas de dinheiro lá dentro, ele só fala de dinheiro, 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 dinheiro. Ué, Pablo, eu estou ouvindo você a semana inteira, você está falando de dinheiro, estou falando para você, porque eu nem lembro disso. Eu só desfruto, desejo e mando comprar. Se eu não desse aula disso, nem ia falar disso. Não faz nem sentido.
Tem gente que fica com o dinheiro só na boca, falando. Agora, quando alguém tá com o dinheiro bem aqui, ó, no respirar, no pulmão ou no coração, ah, quando a pessoa ama dinheiro, ó. Aí tem gente que é bem top, consegue vencer na vida, vai baixando o dinheiro. O dinheiro começa no topo da cabeça, só pensa nisso, só vê isso, tudo é dinheiro. Depois é boca, depois é peito e pulmão, e depois é intestino. Aí os que conseguem fazer o dinheiro ir pro bolso, trabalhar, aí eles falam, o dinheiro é aqui, ó. Não, o dinheiro você tem que continuar descendo até ele ficar por baixo de quem você é. Fala assim comigo, o dinheiro é meu escravo. Eu acabei de criar mais uma âncora. Qual o maior nível de escassez? Se o dinheiro estiver debaixo do pé, mostra se eu controlo o dinheiro ou não. Olha aqui. O dinheiro está debaixo do meu pé. Eu piso nele. Eu uso ele de suporte. Quanto mais o dinheiro subir dentro de você, aqui você é uma pessoa gente boa, mas já está tomando conta de metade de você. Você nunca mais vai esquecer isso. Dinheirinho só para o intestino, dinheirinho no pulmão, dinheirinho no coração, dinheirinho no papo. É os que falam que tem dinheiro, não tem. Dinheirinho na boca, dinheirinho nos olhos e dinheirinho aqui, ó. Qual que é o maior nível de escassez? Quando a pessoa fica nesse nível aqui, ó. Quando o dinheiro virou o telhado dela. Olha o que a pessoa faz quando ela tá nesse nível aqui, ó. Acabou meu dinheiro. Pessoa que o dinheiro fica aqui debaixo, ó, pode acabar que ela não tá nem aí. Vocês entenderam ou não? Qual que é a relação de riqueza com o dinheiro? Quanto mais baixo você conseguir colocar, mais você vai dominar. O bolso significa que tá na metade do caminho. Porque dinheiro tem que estar em todas as frentes, mas tem que ser dominado em 100% dos casos. Como é que eu trato, então? Acabei de mostrar uma forma de tratar. Disponibilidade de recurso. Colocar na sua mente que esse negócio é escravo e suporte. Dinheiro é suporte, tá? Você vai fazer uma viagem, ele é um suporte. Imagina a mesma viagem ser um suporte. Eu não sei se vocês já foram pobres. Eu já fui. A gente não podia gastar dinheiro, então a gente fazia as farofas, os trem. Oh, aquilo era brilhante. Eu falo pra Carol direto, vamos fazer. Ela fala, não, fica só na saudade isso aí. Aquela panelinha de alumínio, faz aquela farofa, marca aquele paninho cedinho. Ah, mas quantas vezes que eu fiz isso com meu pai, era massa demais. O que acontece? Quando você sabe o tratamento, você só vai ficar essa coisa se você quiser. Você sabe a ancoragem, você tem clareza, então dá tchau pra escassez. Qual que é o segredo? Lembra do prédio. O prédio da escassez, na verdade o prédio é seu, foi invadido. Eu desconheço uma pessoa que conseguiu ouvir ou ler um livro, saiu do térreo e foi dominar lá no topo. Não vai. Cada coisinha que você vai vencendo é isso aqui, ó. Ó, degrau. Aí você sobe o pavimento, degrau. Onde tá o segredo? Quando você terminar os degraus, você venceu o pavimento. Amadureceu? Depois outro pavimento, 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 pavimento. Chega daqui, você taca ela lá de cima. A escassez é vencida por camadas. Então são degraus e depois pavimentos. São andares. Depois que você tomar o prédio de volta, você tem que tacar ela lá de cima. Fechou? Vamos para uma coisa que está matando. Várias pessoas estão me ouvindo aí, ó. A coisa mais nojenta que eu já vi um ser humano fazer. Vitimização. Qual a ancoragem que você chama de vitimização? Tá aqui, ó. Eu chamo de gato gago. Gato gago. O gato vai fazer... Não faz? Olha ele, gago. Ele não dá como falar miau. Ele é um gato gago. Então, quando ele vai soltar o miau, ele faz... Ou seja, é mimizento. Uma pessoa que é próspera, ela não é mimizenta. Você escolhe ser uma pessoa ha, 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 ou você já é mi, mi, mi. O que, que é ha, ha, ha? Hoje e agora, hoje e agora, hoje e agora, no corpo, na alma e no espírito. No espírito é mimizento. O que, que é mi? Milindre, intenso. No corpo, na alma e no espírito. Quando você vê uma pessoa milindrosa, ela é doente. Quando você vê um milindroso, desculpa falar, mas tem que saber que é verdade. Tem alguém que é hipocondríaco aqui? Pra quem não sabe o que é, tudo é remédio. Esse é milindroso no corpo. Então tem que tratar a sua alma, se é milindroso na sua alma. E quem é milindroso do espírito? Quem não sabe da onde vem nem pra onde vai. Aí você passa, aí não me olhou, é mimizento. Quem é ha-ha-ha, vê uma pessoa que e aí não dá atenção, ela fala assim, deve estar num dia difícil. E vai embora. Fala na moralzinha, você tem um mimizinho aí, não tem ou não? A pessoa tá comigo, a gente faz um negócio junto, ela fala, foi eu que fiz. Ô, rapaz, eu ficava até com febre no passado. Um dia eu quase capotei um carro meu porque alguém, saindo da empresa, de tanta raiva. Eu ganhava todos os prêmios que alguém falava assim, ó, tá competindo. Ih, esquece, vou bater esse resultado. E batia. A pessoa ia dormir, eu ficava acordado. O Pablo é muito inteligente.
nunca reconheci isso, com toda a humildade do meu coração. Eu sempre entendi o seguinte: se alguém é bom pelo dom, eu sou no esforço. Porque no dom a pessoa faz em uma hora, eu faço em 10. Isso é quando eu não sabia fazer. Até que eu descobri que qualquer dom, qualquer pessoa tem. Como é que faz para qualquer pessoa descobrir qualquer dom? Tem que deixar de ser qualquer um e tem que ir atrás e escavar. Vou explicar. O que é o dom e o que é uma pessoa que não tem um dom? A pessoa que não tem um dom está a alguns metros de distância dessa escavação, desse minério. Deixa eu explicar uma coisa para vocês. Quando uma pessoa parece que nasce com um dom, significa que aquele minério está à flor da pele. Então ela acha com as mãos. Só que tem gente que não está. Então o que ela tem que fazer? Escavar. Está lá dentro. Vou contar um segredo para vocês. Não falta nenhum minério, nenhuma pedra preciosa, nenhum tipo de gás. Não falta nada no seu corpo, porque o seu corpo é a cópia da Terra. O seu é a mini cópia da Terra. Carbono, nitrogênio, oxigênio, hidrogênio, tudo tem no seu corpo. Tudo. Aí você fala, não é possível. Tudo está aí. Só que o dom, eu anotarei isso. O que é o dom? O dom é algo ou uma qualidade que não precisa ser treinada. Ela está à flor da pele. Tem gente que você pega um violão, põe na mão, a pessoa faz assim, ó. Trim, ding, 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 ding. Aí ele troca a nota assim, sem ninguém ensinar. É só de ter visto alguém fazendo. O dom, olha, o fulano tem dom. O que não tem, tem que pegar uma reta escavadeira e escavando. Trá, trá, trá. Achou. Quando ele acha, o dom daquele primeiro custou 10 horas, o do outro custou 1.000. Não sei se você sabe, para você virar perito em qualquer assunto, a base da perícia são 10 mil horas de exercício. Sabia disso? Quem que aguenta 10 mil horas de exercício? 10 mil horas de exercício são um ano sem dormir, mais 3 meses. O que você acha? Não, moço. Um ano e 3 meses sem dormir significa que você precisa 3 anos só dormindo. Aí você vai dormir, aí você vai parar de comer e aí você vai ficar só por conta disso. Se você não comesse, não dormisse, não tivesse necessidade fisiológica, fizesse mais nada, em um ano e 3 meses você viraria perito de qualquer coisa. Só que você não vira. Tem um outro problema que vai te deixar assustado agora. Quando você vai aprender uma coisa complexa, você não consegue se envolver com essa atividade por mais de 2 horas por dia. Ou seja, você vai ficar perito só depois de 10 anos. Tem gente que fala, não, eu vou ficar. Tem alguém aqui que já treinou para tirar PPH, pilotar helicóptero ou não? A gente vai fazer uma aula, faz por 10 minutos, porque o corpo inteiro endurece. Aí você fala, vamos fazer uma hora. Baixa o proveito e tem que parar. Instala, regula o cérebro e amanhã você pilota de novo. Se alguém quiser te enganar, ele deixa. Você fazer uma coisa bem complexa, você ficar retorcendo os nervos assim, ó. Como é que segura um trem daquele pra pousar? Aí você faz 10 minutos, seu corpo fala assim, ó. Fiz as contas, parece 2 horas de exercício. Porque você fica tenso. O negócio não responde o comando. Quando você tem clareza do que é vitimização, você vai saber o seguinte. A vítima é um sequestrador de si mesmo. Ele vive se sequestrando. Ele vive achando que todos estão contra ele. Ele é vítima de tudo. Então, o que acontece quando você é vítima? Você quebra uma coisa que foi estabelecida por Deus. Você é líder. Você nasceu para governar. Só que a vitimização tira a coroa. Você chuta a coroa. E aí a gente tem a ancoragem da vitimização. É o gato gago. Né? Que ele sempre fica fazendo aquela fala do Chaves. Mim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 . Ele fica fazendo isso, porque ele na conta fala miau. Qual que é o tratamento da vitimização? Tem vários. Para deixar de ser vítima, você precisa modelar governantes. Para deixar de ser vítima, você vai ter que engolir um outro negócio, que é inimigo também, chamado orgulho. Para deixar de ser vítima, você vai ter que aprender a ressignificar. Para deixar de ser vítima, você vai ter que se expor. Quem tem vergonha de falar em público? Você quer saber a verdade ou não? Quer? Levanta a mão, deixa eu ver. Quer saber a verdade? Você tem problema de ego. Você acha que ninguém precisa de ouvir você. No fundo é isso. Você é impaciente. Você não tem vergonha nenhuma, porque você conversa com 2, 3 pessoas, belezinha. Seu problema é de ego. Porque quando você entender que na sua limitação você ajuda a gente que está pior que você, você vai abrir essa boca de defunto. Boca fechada mata. E se mata, produz morte com ela fechada também. Então tá fedendo. Aí quando você começar... Claro que tem outros bloqueios, tem necessidade de aprovação. Tem uns que não abrem a boca porque se acha burro perto dos outros. Aí você vai somando e o problema vai ficando bem maior. Medo de errar. Então, a pessoa não tem medo de falar em público, ela tem medo de falhar em público e ser zoada. Aí tem drives mentais para isso. Coração acelera e tudo, é só um padrão de defesa. Quando você perceber que seu cérebro não deixa você fazer uma coisa... Ele não está querendo brigar com você. Ele está falando, bebê, eu te amo. Ele está falando isso. E aí você fala, ah, é tão bom se sentir amado. Você entende que esse amor é uma mentira? Vamos entender o cérebro. Qual que é o objetivo do cérebro? Você sabe ou não? Sobreviver. Tem gente que tem filho, não é para cumprir o propósito, não é para treinar. É para continuar sobrevivendo a sua cadeia de DNA automática, inconsciente.
E o mais engraçado é quando você é enganado com algum tipo de crença, você não quer ter filho. Seu cérebro fala, é bom mesmo, sabe por quê? Porque vai dar trabalho. Aí o seu cérebro vê mais vantagem em não ter filho, de forma consciente, do que o inconsciente querer reproduzir o DNA. Alguém coloca uma linha de comando na sua cabeça. É difícil demais ter filho numa geração dessa, sim ou não? Aí eu fui e criei outra linha, é a que eu ensino, e vivo. O mundo tá ruim demais, porque você que é bom parou de quê? Reproduzir. Eu sei que algumas pessoas estão me assistindo e têm dificuldade de engravidar. Eu vou falar o que eu penso sobre isso. A pessoa que eu vi da minha convivência que não conseguiu engravidar levou 10 anos. Eu ajudava e falava, relaxa. Entenda que o interesse de você ter filho, em primeiro lugar, não é seu, é de Deus. Foi ele que mandou você crescer, encher e multiplicar essa terra. Coloca isso na conta dele. Tem mulheres que não conseguem ter filho uma vida inteira. Aí ela vai lá, adota uma criança, relaxa no assunto e engravida. Significa o quê? Você pode sim. O fato de você não estar nesse exato momento conseguindo, isso é uma fase. E se milagre não existisse, o relaxamento existe. Mas eu acredito que o milagre existe, isso vai acontecer. Agora é muito duro, né? Você vê uma pessoa que não pode ter, ela, o que ela mais quer é ter um filho. É o que pode ter, cai em conversa e não quer. É a coisa mais doida que eu já vi. Os milagres existem. Meu primeiro filho foi assim, ó. Ele não vai nascer. Ah, eu falei. Foi o médico que falou? Foi. O médico, ele não pegou essa aula. Não tá na grade curricular de medicina. O beijo, esse é o primeiro, o Lorenzo. Não ia nascer, não. A Carol tinha sangramento infinito com aquele cara lá. E o Lorenzo era prometido. Não ia nascer. Eu falei assim, está sendo perseguido desde o ventre. É um cara que eu tenho que proteger até depois do fim. Benjamin, eu nunca esqueço. A gente chega numa consulta, vendo o exame... ultrassom do beijo. E o beijo me crescia e o pulmão dele não crescia em 3 ultrassons diferentes. Aí o médico falou, ele vai nascer com problema, então não vai nascer. Eu olhei, falei, isso aí acontece. Ele falou, não acontece, né? Eu falei, acontece lá em casa. Lá em casa todo mundo é perseguido. Terceiro filho, Miguel, nasceu dentro do carro. Foi pra casa. Do nada, o homem apaga. Chega com o coração parado no hospital. A Carol ficava doida, nós fomos pra UTI. Eu tenho que entender que todo mundo carrega uma promessa. E alguém que entende que essa promessa ela vai explodir e vai afetar milhões de pessoas, alguém quer impedir isso. E eu tô falando isso para trazer agora algo especial dentro do seu coração. Pensa que você são essas crianças pequenas e alguém não cuidou de vocês. Alguém não foi por vocês. Só fizeram vocês sobreviverem para chegar até agora. Vocês são os maiores problemas que essa geração ainda não conhece. Na hora que vocês começarem a explodir de verdade... vocês vão ver o quão grande vai ser o afetamento e a libertação e a desalienação de pessoas nessa geração. Eu quero que você me assista por um único motivo. Descobrir quem você é, desbloquear essa cabeça velha, travada e cumprir o propósito da sua vida. Você não sabe o que você vai fazer.